A gente tá com o Júnior, da Piemonte, né, Júnior? Júnior, como é que tá você? Com a graça de Deus, bem. E agradecer aos companheiros, aos amigos que me ligarem e que todos estão preocupados comigo, que tudo vai dar certo. Ô, Júnior, o que foi que aconteceu, macho? Tu foi de repente assim? Com crise de vesícula, fiz todos os exames. Nenhum remédio mais controlava a dor. Aí colocado na regulação, com a bênção de Deus, o meu caso é emergência. Emergencial mesmo, aí consegui a regulação, estou indo agora no hospital fazer a cirurgia. E essa dor no pé do bucha, velho? Bucha e as costas, como se diz. Mas vai dar tudo certo. Mas é importante que você está bem, cara. Isso é importante, o pessoal estava preocupado com você. E aí você tá. Ficou quantos dias aqui? Você entrou que dia aqui na UPA? Estou com 4 dias aqui. 4 dias? Você está saindo hoje? Hoje. Poxa, tá em tempo real, tá não? Tá, graças a Deus, primeiramente, tudo certo. Valeu, Júnior. Vai dar, já deu certo pra tu, macho, velho. Viu? Tu vai e volta. Só bença, volta. Vai trabalhar junto. Ok, então, trabalhar junto, pessoal aí. Tá acompanhando. Pronto. E aí, doutor? E aí, meu patrão? Tu é o cara da correria, né, macho? É nóis, sério. Sempre aí nos corre. Uhum. Junto com a galera aí, levando pra cima. Tu vai levar Júnior pra onde aí, Júnior? Pro hospital de Lauro de Freitas, lá para o... O Marcos fica com ele até a cirurgia ou não volta? Vamos para o hospital, já. Ah, você volta, não deixa lá. Metropolitano. Ah, mas... Mesmo hospital aqui. Mesmo hospital? Que você é com o Martins lá. E aí, Martins vem no dia? Ah, rapaz, eu tô sem saber ainda. Tá sem saber. Fui lá internado para fazer a cirurgia e até o momento, não sei se já... Eu também não tenho informação. Acredito que já deva ter vindo, porque geralmente faz... A cirurgia, com 1 ou 2 dias, eles vão alto. Ah, aí tu vai chegar lá que hora? Meia-noite, né? Mesma coisa. Mesma coisa. Mesmo, só sai desse horário. O horário é o mesmo. Valeu, macho, velho. Tudo de bom pra tu, irmão. Viu? Boa noite aí. Ok, então. Olha aí, pessoal. Já deu certo, já deu certo. Vamos nessa. Valeu, Júnior. Força pra você, amigão. Aí eu acompanho aqui a saída da ambulância. Repórter, fala sério. Você que tá aí acompanhando. Nesse momento, daí pessoal, a gente fazendo essa matéria aqui. Júnior trabalha na Piemonte e começou a sentir umas dores no pé da barriga, né? E aí foi regulado e agora está saindo aí para Salvador, onde vai fazer uma cirurgia. E a gente aqui esperando assim a saída dele, né? Vai dar tudo certo. Pronto, então. Tá saindo, vai chegar lá meia-noite, né? Ele vai fazer a cirurgia e vai estar aqui de volta, com certeza. Pra trabalhar. Repórter Fala Sério, Rádio Jacobina FM 99.1. Você que tá aí acompanhando nesse momento. Mais uma regulação saindo aí. Retorna aí nos estúdios.